Nesse vídeo eu vou falar sobre o Analog Echo da Furman. Esse é um pedal de delay análogo e eu estou gostando bastante dele, é uma das minhas aquisições mais recentes. E para quem gosta de um delay análogo, é uma opção muito bacana, custo-benefício e uma qualidade muito boa também. Ele tem esses três controles, né, que é o mix, que regula a altura do efeito, aqui o feedback, que é o número de repetições, e a gente tem o time, que é o tamanho da onda, né, da repetição da onda. Aqui no feedback ele vai de uma repetição até o infinito, né? Então é aquele pedal que você consegue deixar ele repetindo, até mexer no time enquanto isso, para fazer alguma brincadeira. No time ele vai até 480 milissegundos. Então, a exemplo, por exemplo, do DD7, que é o digital delay da Boss, que tem chega a 3.200 milissegundos, esse aqui só vai até 480. Mas para um delay análogo eu acho excelente. Eu não acho que você vai sentir falta de ter uma repetição mais comprida do que isso, até porque a proposta do análogo já é ser um delay um pouco mais curto, né? E o bacana dele é que ele dá uma colorida no som sim quando você aciona, mas ele não aumenta o nível do sinal. Então eu, por exemplo, gosto sempre de manter o nível do meu sinal igual, passando por todos os pedais, o mais natural possível. Então isso que eu achei muito legal nele, porque muitos pedais assim que são true bypass, como esse aqui é também, muitos pedais que são true bypass também, você aperta, quando você aciona ele, ele já aumenta o som da sua guitarra e adiciona um efeito em cima disso, né? Bom, para quem não conhece a Furman, é o meu primeiro pedal da Furman, a carcaça dele é muito resistente, eu achei um pedal muito bacana. No começo eu até fiquei um pouco assim, porque por causa dos jacks dele, eles são todos de plástico, né? Então até fiquei, não botei muito fé no começo assim, mas enfim, depois fui comprar e testar mesmo, e é muito bom o pedal, gostei bastante. Então, bom, fica a dica aí, se você quer um delay bacana para você tocar, adicionar isso no seu set, eu vou mostrar também alguns usos aqui pra gente poder curtir o som, beleza? Então esse foi o review do pedal Analog Delay da Furman. É um pedal análogo muito bacana que eu recomendo, gostei bastante. Inclusive ele é um pedal que o guitarrista Tim Bernardes da banda Terno ele usa também. E foi daí que eu tive a curiosidade de pegar esse pedal, gosto muito do timbre dos caras. E fiquei muito contente, consigo tirar alguns timbres tanto usando as referências quanto criar meus próprios timbres. É um pedal muito bacana. Então se você gostou do canal, se inscreve aqui, deixa seu like e deixa nos comentários também as suas dicas aí do que você quer ver, se você usa esse delay, se você quer ver outros delays aqui também. Enfim, dê sugestões aí pra gente criar mais conteúdo bacana, beleza?
Valeu e até a próxima aí.